Ficou da hora demais, mano. Então vocês viram, só para recapitular. A primeira coisa que eu vou fazer aqui, rapaziada, é alongar esse loop que a gente está fazendo aqui no Channel Rack. Ao invés de dois compassos, eu vou fazer ele, que é padrão, beleza? Oito compassos. Ah, beleza, Montigo? Você vai repetir a mesma coisa, tudo? Você viu que eu simplesmente teclei aqui Ctrl B, ó, umas 3 vezes, e ele duplicou. Eu uso essa tecla para duplicar, beleza? Ah, vai ficar a mesma coisa, Monte Cristo? Não, olha só o que eu vou fazer. Eu vou pegar aqui. Que já era hora de alterar, tá ligado? Já no segundo compasso dá uma alteradinha, ó. Vem pra cá. Vendo? Aqui eu já criei uma alteraçãozinha, então não ficou tan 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 tan. Isso aí, se ficar nesse mesmo loop, a galera vai ficar maluca, mano. Vai ficar tipo, véi, esse cara é doido, ele tá querendo me torturar, esse beatmaker, tá ligado? E aí ninguém vai querer rimar no seu beat, etc. Então, véi, primeira coisa, pega a melodia que você fez, já duplica ela, beleza? Duplica exatamente se ficou boa, por exemplo. Esse primeiro loop que eu fiz, a regra da melodia, uma das regras que eu faço é justamente criar o primeiro loop, primeiro compasso da hora, pra já ir duplicando e fazer baseado naquele compasso. Então, ó. Aí eu dupliquei aqui, só que aqui ficou um pouquinho diferente, ó. É aqui nesse segundo, nesse terceiro, no caso, né? Vou continuar a mesma coisa. Só que vai descendo, tá ligado? Pra meio que criar uma variaçãozinha. E aí, por exemplo, o primeiro e o terceiro compasso, que são esses dois aqui, deixei iguais. Porém, o segundo e o quarto, eu deixei eles diferentes. Olha só como fica interessante. Totalmente diferente de você ouvir uma música bem trabalhada do que uma parada simplesmente repetida de qualquer jeito, tá ligado? Ó. Tá vendo como ficou da hora? É meio que deu uma conclusão pra sua melodia. Você não ficou um negócio repetindo, simplesmente feito no facão, como a gente chama aqui na Bahia, quando as coisas é meio que feito de qualquer jeito, é feito no facão, tá ligado? Não sei se no resto do Brasil é assim, mas a gente usa esse termo e é justamente isso, quando você simplesmente repete o bagulho, tá ligado? Fica um negócio estranho.